Então, né? Tava eu jogando aí de boas, peguei uma vitória na segunda partida. Quem disse que eu salvei minha voz? Saiu uma gameplay sem voz, velho. Então, é isso aí, vocês viram aí no começo a primeira vitória. Eu vou tentar pegar a segunda agora, beleza? Então é isso aí, vamos lá, vamos ver se a gente consegue. E é nóis, só vamos. Ai, caceta, eu tô muito ferrado, velho. Nossa senhora, matei na cagada. Defeated the whole squad. Good job. Tá aí, hein? Boa, boa, boa. Tem um outro aqui. Morri, morri, morri. Tá aqui. Ô, louco, estão me revivendo, ó. Acho que ali, ó, ali, ó, ali, ó. Enemy spotted. Aqui, ó. Eles desceram nessa corda aí, ó, no zipline. Olha lá, ó. Atrás, atrás. Ô, louco. Yes. Cara, essa parada do spawn é muito boa, velho, na moral. Nossa, que bagulho bom, cara. Vixi. Cadê? Olha lá ele lá, ó. Atrás, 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 atrás. Vixe, Maria. O cara tá aí atrás, ó. Ixi! What the hell? Não! Não! Lá em cima. Up there. Tá lá em cima, ó. Ai, que susto. Olha lá. Nossa, eu tô muito cercado aqui. Eu tô muito cercado aqui, meu Deus do céu. Tem um cara aqui, ó. Ai, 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 preciso esconder. Matei, matei, matei. Não! Aqui. Ô, louco. Ô, louco. Então tá. Cara, não tinha nada, tadinho. Nossa, tô gostando muito desse jogo, cara. Meu Deus, que jogo lindo. Será? Ah, é pior que é, ó. Difícil acertar de longe esse sniper. Toma. Tá, ó. Deitei um. Acertamos aquele. Nossa, galera. Vocês podiam me ajudar, né? Acabou as balas. Ele fugiu, ó.
Foi pra lá. Ali, ó. Passa aqui, colega. Passa aqui. Ele tá aí dentro, ó. Véi, eles vão estar de lá, ó. Atrás, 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 atrás. Matei, matei. Ih, bosta. Aí vocês... Vocês ferraram comigo. Calma aí, galera. Se eu for pra aí agora, eu vou falecer. Calma aí, se eu for bem escondidinho... Isso. Ó, vou soltar uma vida aqui e você fica de boas aqui, hein? Ó, fica aqui, fica aqui. Eu vou passar agachado aqui pra ver se eu acho alguma munição. Vou pegar essa arma aqui, ó. Calma aí, calma aí, calma aí. Não atira não, atira não. Tem um. Vai ter mais. Calma aí. Calma. Fica de boa. Ixi, Maria, tem um cara lá longe, ó. Ai, ai, ai. Então, gente, o que acontece? Tô com um problema sério aqui nesse jogo, que é o seguinte, ele não está funcionando no meu PS4. Eu tenho que fazer umas gambiarra muito louca aí pra funcionar. Já resetei o videogame, já fiz um monte de coisa, só esse jogo aqui que tá dando problema. Eu tô tendo paciência ainda de fazer essas gambiarra muito louca. Eu consegui jogar inteiro mesmo, eu acho que umas 4 partidas. Tipo assim, num dia inteiro tentando. Toda hora fica caindo, toda hora fica fechando. E aí o que acontece? Eu vou ter que jogar esse jogo no Xbox, certo? Vou jogar no Xbox. Lá eu não tenho controle doidão, não tem nada. Então assim, não acho que eu vou conseguir pegar umas gameplay fodástica, mas eu vou trazer o jogo mesmo assim, porque eu tô amando esse jogo. E tipo assim, tá muito difícil de ganhar, cara. Justamente porque o jogo fecha bem na hora. Eu já cheguei tanto no final da partida, aí o jogo fechou, velho. Nossa senhora, vocês não têm noção, cara. Quem tiver com dificuldade aí também, tenta tirar o cabo da internet do videogame. Aí você abre o jogo. Aí a hora que ele aparecer uma imagem assim, que não conseguiu conectar, aí você liga o cabo, espera um pouquinho e conecta. Aí ele vai entrar, beleza? É a única forma que eu achei de resolver esse problema. Mas mesmo assim não resolve de vez, entendeu? Então o jeito é esperar eles arrumarem o jogo mesmo, né? E aí a gente vê como é que vai ser. Mas então, eu não sei se vai dar pra colocar uma partida aqui que eu vou ganhar, justamente porque eu não tô conseguindo chegar até o final. Se não der, eu vou botar uns trechos aí e é isso mesmo, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, dá um like aí, por favor. E é nóis, mano. Valeu. Falou. Nossa, eu tô amando esse jogo, cara. Nossa senhora, que jogo delicioso. O design dos personagens. É lindíssimo. O design do mapa também, tô achando bem bonito. Bem top. Opa, aonde? Cadê? Tá aqui, ó. Lá na casinha, lá, ó. Vou lá em cima. Aqui. Tem cara aqui. Body shield aqui, mano. Muito obrigado, cara. Só no narguilé aqui, mano. Tá curtindo aí? Narguilézinho. Esse aqui tá totozinho. Vem, safado. Cadê? Ô, louco! Nossa, fiquei sem vida, velho.
Boa, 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 boa! O cara atirando ali, hein? Ali, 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 ali. Será que ele tá embaixo, na água? Tá na água. Boa! Capacetito. Ó, mais um cara aqui! Cadê ele? Tá embaixo, tá embaixo. Isso! Aguenta, tem mais um aqui em cima. Não morre, escapeta! É. Dance! Opa, opa, opa. Calma, calma. Rapaz. Onde você vai, rapaz? Nossa, tô sem vida, velho. Ó, ó, ó. Tinha um maluco aqui. Ela tomou duas balinhas de sniper, safado. Ô, oh, era bom vocês virem aqui, velho. Tem três caras aqui comigo. Nossa senhora! Nossa senhora! Fiquei sem escudo. Headshot, mano. Ó, oh, tá aqui, tá aqui. Ó, oh, acertei um cara lá longe. Nossa senhora. Vazar, velho. Ali, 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 ó. Achei, lá longe, ó. Nossa, na cabecita. Nossa senhora. Mais um tiro na cabecita. Ó, ó, ó. Aqui, ó. Tá bem aí. Nossa, tem um cara atrás de mim. Caralho, que 12 é essa, mano? Nossa, eu vou já dar o finisher no cara aqui, ó. Só toma, safado. Tá bem ali, ó. Deixa eu ver se enxerga alguém. Tá ali ainda, ó. Nossa, que cara imorrível, velho. Olha lá. Tá os três ali. Eu não tenho granada pra atacar neles. Ó a granada aqui, cara. Nossa, ele tá lá em cima. Cagão. Putz, eu tô ficando sem vida, velho. Eles vão rushar aqui. Sei não, hein. Tá ficando perigoso isso aqui. Cuidado, cuidado. Derrubei um, derrubei um. Toma! Ah, a gente tem que ir pra lá, ó. Que é isso? Atrás, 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 atrás. Nossa senhora, que bosta! Cuidado, cuidado. Acho que não compensa rushar, não. Corre pelo túnel aí. Isso. Acho que os caras... os caras não sabem que a gente tá aqui, não, velho. Vambora. Tá, tá dando dano pra caralho, velho. Nossa senhora, será que vai dar tempo? Ih, eu também acho que eu não vou aguentar. Já era, vou morrer. Não! Faleci.